Fala, ninja, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. Gente, isso foi erro de gravações, tá bom? Olha, caraca, o dele é preto. Preto, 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 tá bom. Estranho. Tá, gente, o vídeo de hoje é 1 minuto, 4 minutos e 6 minutos. E eu estou com a minha prima. Fala, ninjas! Tudo bem com vocês? Então vai ser assim, eu vou começar e a gente vai ter que fazer piscina de 1 minuto, 4 minutos, 6 minutos. É, então volto já com você. Opa, que você é novo, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha e ativa a notificação para todos os amigos e amigas. Então bora pro vídeo. E gente, bom, Anthony vai começar a fazer, né, as coisas e eu vou assistir. Eu não posso ver, só no final que eu vou ver. Então, Júlia, vai assistindo aí, porque senão eu vou perder bastante tempo. Tá bom. Então, vamos usar uma piscina mais ou menos desse tamanho. Tá assistindo, né? Aham. Não ficou boa, não. Ficou horrível. Aham. Bora fazer isso daqui. Deixa eu pegar mais coisa aqui. Ah, não vai dar tempo. Tá horrível. Quer saber, eu vou fazer a piscina meio chique. Então, bora vendo aqui. Ah, gente, bora, gente. Ah, por enquanto eu tô perdendo bastante tempo. Então, é assim mesmo. Então, eu tenho que tirar isso e isso. Isso também. Então, Júlia, pode ver a piscina. Deixa eu ver. É assim a piscina. Legal. Piscina chique. É bem chique mesmo. Olha, a gente tem fogo do lado, mas tem que ter cuidado. A gente tem fogo com a gente. Gente, eu buguei. Então, Júlia, você gostou? Eu amei. Fala a verdade, não pode mentir. Eu gostei. É porque eu queria fazer um negócio mais legal, mas não achei não. Então, Júlia, deixa eu pegar aqui a placa e você vai botar minha nota. Tá bom. Me dá aqui que eu vou botar. Tá, peraí, bota aí a nota. Bom, gente, é de 0 a 10, ele não vai poder ver. Júlia, pode botar tipo 1,0, 1,1, tanto faz. De 0 a 10. Tá aqui. Tá aqui? Deixa eu ver. 8,6. É, obrigado. Foi pela... passei de ano. Pelo menos passou de ano. É. Ele já tá anoitecendo. Agora é minha vez. Bota aí pra de manhã, Anthony. Você acha que é melhor? Ah, eu sei botar pra de manhã. Eu sei. Ah, mas tá coisado. Gente, não, é normal. Porque... ah, verdade. É porque quando eu entro no Minecraft e depois sai, fica desse jeito. Não é assim, não. Eu sei, é porque eu esqueci. Ora. Hã? Bora deixar nascer o sol. O sol tá nascendo. Tá, não. Oxi. Peraí, agora eu sei. Aperta aqui. Eu sei, aí depois da hora. Aí, dia. Bota dia mesmo, aí é só você apertar aqui. Isso aí. Pronto. Pronto, dia. Tá, minha vez, gente. Deixa eu botar lá no tempo. E bom, gente, agora é minha vez. É minha vez. E Anthony... tá gravando, peraí. E Anthony... peraí, Júlia, pode andar. Tá gravando, então pode ir. Tá, gente. Eu vou fazer um pouquinho longe aqui. Vou pegar aqui. Ai, gente, eu acho que eu tenho que ser rápida, né? Bom, gente, não vai ser muito chique, né? Ai, meu Deus, eu não tô achando. Júlia, cuide. Acho que vai ficar... Júlia, faz com terra mesmo. Ah, eu queria tanto, mas não, tudo bem, mas chefe. É. É, gente, eu acho que eu não vou conseguir fazer. Quando tocar, você bota pra desligar o negócio. Cuidado, Júlia. A gente não vai ser muito grande, né? Porque... gente, foi isso. E como ela trapaceou, eu gostei, gostei muito. Eu ia dar até um 9. Quando você trapaceou, você vem agora. Ah, trapaceou. Júlia, pode vir.
Olha aqui a sua nota. Quer ver teu zero aí? Passei de ano. Não. Então agora a minha vez, vou botar agora 4 minutos. Então, gente, eu preciso ser rápido. Então, bora escolher aqui um bloco aqui, estira essas coisas. Eu acho que dessa vez eu vou fazer meio ruim. Eu acho que eu não vou conseguir fazer nada. Ou não? Eu não vou conseguir fazer nada. Ah, cadê meu bloco? Vou pegar esse daqui. Isso, só isso mesmo. Peraí. Deixa eu mover um pouco disso. Já não vou conseguir fazer, não. Um creeper. Eu preciso matar aquele creeper. Eu sei que não vai dar tempo, mas tudo bem. É, dá tempo de fazer alguma coisa, 4 minutos. Então bora vir aqui. Ai, meu Deus. Tô com medo de perder o jogo. Desafio, quer dizer. A piscina vai ser tão grande pra eu ter bastante tempo. Então vai ser mais ou menos assim o tamanho. Vai ficar com um pouco de terra mesmo. Ai, gente, eu tô com medo de não conseguir fazer a piscina. Eu não vou conseguir, que eu sei. Essa é a pior piscina de todo o Brasil. Ah! Gente, eu não vou conseguir, já era. Ah! Tá vendo, gente? Eu não vou conseguir. Ah, é 4 minutos, então dá pra, acho que você dá pra fazer alguma coisa. Ah, dá. Eu sei. Então deixa eu vir aqui sem olhar. Não, ela não pode olhar, eu posso. Bora, Anthony. Sou péssimo nesse desafio. Vai ficar bom nunca. E não vou usar. Não vou dizer o que eu vou fazer. Peraí. Não vai dar certo. Tô dizendo que não vai dar certo, tá vendo? Olha. Tá vendo? Corre pra piscina. Tá, tudo bem. Agora deixa eu sair daqui. Pronto. Agora deixa eu botar agora aqui, né, água. E isso daqui aqui. Isso daqui eu vou tirar. Pronto. Agora eu vou ver que eu posso fazer algum tipo de coisa. Rápido, cadê? Aqui. Agora escada. Então vou vir aqui. Ela já descobriu, eu acho. Júlia, tem gente que gosta da sua piscina. Sério? Sério. Ok. Tem gente que gostou, tá até nadando, um bocado de gente lá. Tem um creeper. Então bora vir aqui. E a minha piscina tá pronta e vou fazer uma grande decoração, que dê tempo. É isso daqui. E agora eu vou pegar essa cerquinha. Vai ficar ótimo. E agora sim eu tô confiante. Caraca, sai! Uma pessoa gostou aqui da minha piscina, sai daqui. Sai. Você só tá atrapalhando. Ah, ele me fez perder bastante tempo. E ainda não tocou. Que glória. Então vou agora fazer com o coração. Não precisa não. Só vou ajeitar aqui mesmo. Para não ficar muito feio. Muito terrada. E que dê tempo ainda de fazer mais alguma coisa, eu vou fazer, né? Meu Deus, sai daqui, velho. Sai. Tenho que pegar minha espada e perder bastante tempo, caraca. Isso é ruim, viu? Agora que vai ser ruim sou eu. Porque eu avisei. Quem avisa, amigo, é. Boca de criança aqui. Sai aqui. Tocou. Júlia, tá bom. Não deu tempo de botar água direito, tudo bem. Júlia, deixa eu pegar logo aqui a placa, tô fazendo nada. Ela tá aqui do meu lado já. Então, ai. Peraí, cadê a placa? Placa, pronto. Júlia, o que você achou? Cadê aqui? Deixa eu ver. Joga aí, irmão. Ai, meu aqui. Deus. Joga aí, brinca. Finge que tá na sobrevivência. Tá, vai no trampolim. Vai no trampolim. Peraí. É. O que é isso? Um slime que não deu tempo de matar. Oi, slime. Você não pode consertar que você acabou de quebrar. Gente do céu. O que é isso? Como é que você sai daqui? Ali na escadinha. Aqui. Aí.
Meu Deus. Gente, agora eu vou subir aqui, né? Tô aqui no trampolim dele. É abençoado. Oi, tudo bom, vocês? Tô um bocado de gente, tá vendo? Não é uma caixa subir. Slime. Agora pula, Júlia, pula. Só pular, tem que pular no trampolim. Nossa, que lindo. Escorrega mesmo. Faz aí a nota que eu não vou ver. Tá. Ai, gente. Gente do céu. Tô toda agoniada. Misericórdia. Vou botar aqui, né? Curta, eu acho que tenho certeza que eu vou tirar um 10 na prova. Vai. Pra bater palma, pra mim mesmo. Eu não vou ser muito sincera. Pronto? Posso ver? Pode ver. Cadê? É misericórdia. Cadê minha notinha? Não existe 30. É que nem aí. Eu sei que não existe. Então significa 9,3. É. Por que você não... Ah, porque tem isso, né? Tá bom. Então é a sua vez. Tá anoitecendo aqui de novo. Minha vez, gente. Peraí, Júlia. Peraí. Dá um mega pulo. Peraí. Vou lá, onde? E agora vai dar certo. Tain! Tu viu, Júlia? Uhum. Tá bom. Vem cá. Então, bora vir mais pra cá. Pronto. Gente, eu volto já com vocês. Bota aí. Vai, fala aí. Bom, gente, eu vou fazer aqui agora, né? E, bom, a Tony não pode ver. E eu vou pegar umas coisinhas aqui, né? Cuidado, Júlio. Você tem 4 minutos. Bom, gente, eu não vou fazer aquela coisa, né? Que coisa? Uma coisa. Aquela tem coisona, né? Trampolim? Aquelas coisas chiques. Ele vai fazer. Tá, gente, eu vou começar aqui a fazer. Sai, Anthony, não pode ver. Gente, ele quer ver, não pode. Eu não tô vendo. Gente, ó, eu não vou fazer muito grande, tá? Eu acho que não vai dar tempo. Não vai dar não, porque eu não consegui nem completar a piscina. Bom, gente, eu não vou fazer muito funda. O de 6 minutos, que é porque para o vídeo não ficar longo, né, Júlia? É. Aí eu vou ter 6 minutos. Eu vou comprar um bocado de coisa. Ah, tá. Apesar que o tempo tem acabado. É muito quatro. Gente! O quê? Misericórdia. Gente, acho que eu não vou conseguir, não. Vai mesmo, não. Vai ficar ruim. Aí depois vai calcular. Gente do céu. Depois vai calcular todos os meus resultados, né, Júlia? Sim. E ver quem consegue ser o melhor. Bom, agora eu vou fazer um negocito aqui. Bem alto. Mais alto. Fazer assim mesmo, tô nem aí não, gente. Não, fazer bonito. Tá, e agora? Gente do céu, tem que ser rápido, né? Então tem que ser bem rápido. Tá, gente. É que chique. Pronto. E aí, o tempo acabou? Não. Que raiva!
Tava ficando legal? Tá. Eu tô gostando. Me diz uma cor. Eu te digo na próxima. Não. Azul. É, tem azul? Não sei. Tem azul, né? Coisa de água. Ai, gente, aí vocês gostaram? Vocês estão gostando? Júlia, na última, quando a gente for utilizar, a gente tem que ir no modo sobrevivência. Bom, gente, tá ficando assim, ó. Não sei. Tá agoniado, coisa, gente. Não, é, gente, eu já terminei. Já terminei. Faz algum detalhe. Não quero. Já terminei mesmo. Você vai fazer algum detalhe, alguma coisa? Ai, meu Deus. Vai lá, tenta aí. A misericórdia, controle. Então, me copiou. É, copiei uma coisinha aí. Meu Deus. Aí tá, tem uma escadinha ali também, né? Por que tem isso? É porque eu fiz errado. Olha, tem uma escadinha. Pra... É, gostei. Com licença. Conheça a sua nova nota. Cadê? 10! Passou de ano, viu, Júlia? Passei bem. Vou tirar um só. Nossa, que... Nossa, gente. Eu acho que ele não gostou, não. Acho que ele tá mentindo. Gostei sim. Gente do céu, ele quebrou. Meu Deus. Então, gente, agora bora pros 6 minutos. Gente, então agora é a minha vez. Eu tenho muito tempo. Já 6 minutos. É. Galera. Então sai daqui. Não, eu não vou ver, não. Pegar isso. Antônio. Cadê meu diamante? Tá aqui, gente. Então, gente, a nossa piscina não vai ter muita coisa, eu acho. Então, pra fazer isso daqui, eu não vou ganhar 10. Cheguei chegando. Ninguém quer ouvir sua voz. Nossa, gente. Que coisa. Vem de lado alto. Então, gente, eu vou cavar aqui bastante. O máximo que eu puder. Então bora botando aqui e vindo pra cá. Lá. Tá, gente, então bora vindo aqui. Então vai ficar ótimo. Vai ficar horrível. Ah, coisa feia. Vou tirar 0. Tá, buguei. Já fizemos essa parte. Então bora vir aqui. Daqui vai ser a parede. Antônio, tá. Posso fazer uma pergunta para os inscritos? Pode. E se tiver comentários, eles respondem. Vocês gostam de Luca? É, deve gostar, né, Júlia? É. Também, né? Ela tem uns milhões de inscritos. 10 milhões. Não, sério. Ah, não, gente! Não sai, slime sai. Caraca! É, pode deixar, porque eles gostam da sua piscina, eu acho. Eu não sou amigo deles. Já fiz uma segunda lei. A primeira lei que eu criei foi que eu encontrar um... Gente, então bora vir aqui. Ah, gente, Júlia, eu tô com medo de perder bastante tempo. Eu ainda nem botei a água. Tu acredita? Segue. Faz silêncio, por favor. Não, faço não. É sério. Não faço não. É sério, Júlia. Segue. Júlia! Segue. Gente, então bora pra essa nossa segunda parte. Agora sim, gente, eu não gosto de um silêncio, querido. É. Mas não parece, porque ele fica falando toda hora com vocês. E eu tô gravando, Júlia. Você é mal educada. É só você ficar calada. Peraí. Porque às vezes é chato, fica só ouvindo sua voz. Bichinho de mim. Coitado. Meu Deus.
É sério, Júlia, para. Cuida, Júlia. Cuida de quê? Para. Para. Então, gente, bora rápido, gente. É quando eu bugo. Então, gente, bora vindo aqui. Cheguei. Não. Ai, ai. Cheguei. É sério, Júlia? Nem, bicha chata. Essa é chata. Eu sou assim. Ainda mais é cruel. Então, bora vir aqui. Cuida, Júlia. Tô ficando estressada, sério. Tá bom. Então, rápido, gente. Rápido, gente. Perca bastante tempo, não posso. Pode. Posso não. Pode. Posso não. Pode não. Meu Deus. Júlia, ninguém gosta da sua risada, não. É porque eu tô rindo de mentira. Porque eu não quero rir. Aí eu vejo você rir, aí fico rindo de mentira. Então, gente, bora vindo aqui. Não, aqui no meio. Aí a pessoa já vem aqui, olha. Ai, ai. O tempo já acabou. Tá acabando, não? Então, gente, vou fazer com as decorações. E vou ficar chique, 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 noite. Deixa eu encontrar aqui o que eu quero. Isso daqui. Isso aqui o papaizinho gosta. Ah! Meu Deus, eu não quero que eu vou sua vara, não. Nem se é sua luz. É que só você não tem nenhuma sua luz. Eu vou dormir. Não. Eu deixo você fazer. Não. É só botar uma coisinha. Botei. Tá bom, tá bom. Tá bom assim. Então. Vou cobrar. Vou dar lá. Tá. Vou cobrar. Deixa eu ver. Pera aí, eu vou pegar a placa. Sai, slime. Deixa eu botar aqui. Tá assim. Pega. Deixa eu ver. Deixa eu botar rapidinho aqui de manhã pra eu ver melhor. É. Tá, gente? Olha que chique. É, foi. Mas poderia ser um pouquinho maior, né? E poderia ter uma escadinha pra subir melhor, né? Eu não vou tirar 10. Deixa eu ver. Como é que eu vou pular nisso, misericórdia? Ah, tá. Vou pular. Pula. 2, 3 e... não ficou tão bom e nem tão ruim. Legal? É, vou dar uma nota agora. Ai, sem querer, eu quebrei aqui. Não tô nem aí. Tá. Já quebrou duas coisas, a minha. Tá, gente. Eu vou dar um, gente. Brincadeira. Eu não vou tirar 10. Não. Nem 9. Tá muito ruim. Eu sei. Eu não gostei. Também é muito diamante. É. Tirei 6. Não. Você não tira 6. 7. Também não. 8. Também? 9. Não. 10. Não. 5. Não. 4. Não. 3. Não. 2. Uhum. Já! Você é da gente. Tá vai, Júlia, cuida. Olha! 1000! Sério? Tá sendo incrível. Tá muito bom. 1000 significa 10. É, eu sei. Minha vez, gente. É. Júlia é bom pra quando ficar tipo de noite, né, Júlia? É. Eu botei um bocado de lanterna. Tá, tá. Tá, bora ver como que fica de noite? Bora. Aqui não. Bora ver. Ora. Peraí. Buguei. Ora. Tem onde botar de noite, não? Não. Meio dia. Tem meio dia. Ó, Júlia já tá no intestino. Eu vou mostrar como é que bota pra mim. Por só noite e meia-noite. Cadê meia-noite? Você esqueceu? Você fica... Hora, vai lá pra baixo. É só apertar aqui, você não aperta.
Gente, olha como que fica iluminado. Mas eu queria mais botar a tochinha. Tá filmando a mesma? Gente, então agora eu vou botar o tempo dela. Gente, agora eu vou dar pra ela, toma. Gente, ó. Vou tirar tudo, pra fazer a vida. Ai, meu cabelo. Pode sair. Ah. Tá pensando que você é quem? Eu. Bastante tempo, então. Chega, já passou 2 minutos. Agora já passou 5 minutos. Por favor. Já passou 10 minutos. Antônio, para! Eu tô ficando nervosa. Vocês estão vendo como ele é chato. Você começou o paraíso na terra. Pode cantar, eu gosto. Você não vai me pegar. Nossa, Antônio, você canta super bem. Oi? Você canta super bem. A gente tá com preguiça de cavar. Então vou fazer assim. Ah, Júlia! Você não vou te cobrar mais, não. Lembra da casa que eu tenho que cobrar? Que eu tirei bastante pão pro céu, não foi? Foi, Júlia? Desculpa, pode ir, pode ir. Quando eu tocar, você pode fazer uma coisinha. Só apertar uma coisinha e pronto. Gente, tá chovendo, mas tudo bem. Gente, eu tô com medo de acabar o tempo. Acabou! Mó chato, né, Júlia? Você é chato, Júlia? Não. Eu só tava cantando pra você. Não vai dar tempo, tenho quase certeza. E não vai conseguir. Goiás. Tenho certeza. Goiás. Goiás. Goiás, Júlia. É, gente. Não vai dar. Antônio vai me dar nota zero, com certeza. Porque olha pra isso, gente. Eu ainda nem botei nem a água. Gente, tem que dar tempo. Para, Anthony! Ai, desculpa. Tô achando bem direito, viu? Pronto, gente. Agora é só botar água. Gente, tem que ser rápida. Gente, ai, meu Deus. Desculpa o barulho se tiver um barulho aí. Mas eu tenho que ser super rápida. Vai, agora é só. Agora eu boto isso aqui.
A gente, tomara que ele goste. Misericórdia, gente. Ai, preciso só da escada agora. Ai, gente, eu tenho que procurar a escada. Cadê a escada? Gente! Cadê a escada? Pelo amor de Deus, gente! Gente, eu não tô achando a escada. Gente do céu. Tá no negócio da cama. Ai, tá. Ai, gente! É, gente, não vai dar tempo. Ai, Julia, procura. Vai conseguir. Tá, só falta. Só falta a escada e botar uma vela na frente. Eu vou botar isso aqui mesmo. Não sei se é escada ou não. Eu sei. Daí na escada, deixa eu ver. Isso daí é trilha, Júlia. Trilha de carrinho, olha. Pera aí. E como é que eu vou saber? Escada, tava bem aqui, cadê? Mas você disse que era no lugar da cama. Foi mal, sério, desculpa. Mas eu não botei nada, então dá um tempinho de eu botar. Deixa, bota aí. Dá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Cadê o que isso faz, Júlia? Pra que você cai? Eu ia botar umas escadinhas e tal, mas eu tava muito nervosa. Cadê o carrinho? Eu sei, Antônio, eu sei. Eu sei, eu já vi Felipe Neto. Pra que carrinho? Antônio, eu sei. Tá. Esqueci que eu assisti Felipe Neto. Eu não assisto. Canal velho ruim. É tu. Mas é famoso. É famoso sim. É sim. Mas nem tanto. É sim. Mas nem é tanto. Ele é mais famoso que a Luca. Aham. É sim. E pop. Vai logo, Anthony. Dá logo a nota. Tá bom, deixa eu ver. Bem alto o trampolim. Eu já tô fazendo isso. Então bora vir aqui. É bem fundo a piscina. Não, não é muito, mas é fundo. É, bebezinho, não é rosa, é rosinha. A minha nota pra você é... Com licença. Deixa eu pensar aqui. Ai, gente, saí aqui. Tá gravando? Está gravando. Erro de gravações. Então deixa eu ver, botar aqui. Júlia, não quero ser bonzinho, me desculpa, tá? Tá. Isso é milagre. Se vale, é tá bom, paga para cá. Tá aqui sua nota. 8,9. Eu gostei muito, eu queria dar um 10. Então é só dar. Porque você vai ganhar. Não, não tem essa coisa de ganhar, não. É só tá bom. Não, agora já foi. Não. Agora já foi. Você não quer não? 10? Não, muito obrigada. Eu vou botar. É só uma brincadeira mesmo. Tá, então bora fazer os cálculos. Então, 10 mais... Deixa eu procurar outro seu. Aquele é meu. Cadê o outro seu? Aquele é seu, né? É. 10 mais... 10 mais quanto mesmo? Botei aqui quanto? Botei aqui. Tá. 10 mais 10, 20. Deixa eu outra qual? Aquela tá ali não. Cadê a outra? Afinal. Que é a... Não é aí não. É pro outro lado. Eu vi ela, mas você tá indo... Cadê? Ali. Aquela minha. Eu sei, mas é bem... Ali, é pra lá. Aqui.
10 mais 20 e 27 pontos. Mas guarda aí na sua cabeça. 27. 9 mais 30. 9. 9 e 3, quer dizer. 9,3. Aí fica. É, peraí, 9 mais 8. 9 mais 9 é 18. 17 e 9. Cadê a outra? A minha era de quem mesmo? De diamante, né? Diamante, diamante. Tá. Pronto, eu tô com 17 e 9. 27 e 9. E 3, aí 9. Você tirou quanto? Eu tirei 27. 27 e 9. Empate, quase menos empate. Não tem problema não, né? Sei lá. Pronto. Gente, foi bom gravar aqui com vocês. E deixa o like, compartilha, ative as notificações. Compartilhe, teve um ótimo domingo. Fui! E César, um ninja bom. Meu Deus.